Deus, esse terremoto foi muito forte. Temos que nos inscrever na Cavinet School com urgência? Vocês já se inscreveram na Cavinet School? Negativo, ainda não conseguimos a conexão pela internet. O robô vai ter que deixar o like. Sr. Smith, não vê que não teremos tempo? Atenção, perigo, perigo. Olhe, Judy, o tempo está se esgotando. Ainda bem que o robô conseguiu compartilhar. Aí, acho que não, Dr. Smith. Tem alguém vindo aí para nos cobrar isto. Vocês não se inscreveram, nem deixaram joinha. Vou ter que exterminá-los.